Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. O telespectador vai acompanhando imagens do nosso Motolink, do nosso Raul Matsuyama. Já já ele vai trazer informações a respeito dessa ocorrência. Lembramos ao telespectador da Nova TV que nós estamos 24 horas a serviço da comunidade friburguense. Já já o nosso Motolink estará trazendo informações. Enquanto isso, você vai acompanhando o deslocar da ambulância do Corpo de Bombeiros, nosso Raul Matsuyama, na Avenida Governador Roberto Silveira. A gente já percebe uma retenção no trânsito. Agora sim, Raul Matsuyama. Afirmativo, Marconi. Noite na cidade de Nova Friburgo e viatura se deslocando para um salvamento no distrito de Conselheiro, mais precisamente no bairro Jardim Califórnia. O telespectador então vai acompanhando o nosso Motolink em direção ao bairro do Jardim Califórnia. Aí o nosso Raul Matsuyama vai acompanhando a equipe dos bombeiros, esses valorosos homens e mulheres que estão 24 horas a serviço da comunidade. Lembramos ao telespectador que nós tivemos um certo tumulto ontem na Praça Lafayette Bravo, em função de um indivíduo que estaria ameaçando moradores transeuntes no local. Nisso, a população se revoltou, juntou um grupo de pessoas a fim de coibir o ato de ameaça, de violência de um certo indivíduo. E a população hoje, ela é muito conhecedora dos seus direitos, dos seus deveres, e também passou a ter uma força de cidadania muito grande, porque 99% das pessoas andam com celular, e esse celular tem uma câmera que fotografa, que registra o momento, e nisso já tem provas, não só para se defender, mas como também reivindicar, denunciar e reclamar perante as redes sociais. E lógico, aqui na Nova TV é um veículo de massa, que a população tem a total liberdade, liga, vamos, e a gente replica com muita força na veiculação, na matéria, a fim de que possamos usufruir de melhores dias. Raul Matsuyama. Afirmativo, Marconi. Estamos no bairro do Califórnia. A situação está confirmada. É um atropelamento que envolve um caminhão e um adolescente que cruzava a avenida e não percebeu a aproximação do mesmo, ou seja, não percebeu a chegada do caminhão e foi atingido por esse caminhão. Nesse momento ele está caído no acostamento e vai ser atendido pelo pessoal do CERT-GBM, a equipe de salvamento do Corpo de Bombeiros da nossa cidade, Nova Friburgo. Ele foi realizar então uma travessia, a estrada de mão dupla, e nisso, não vendo o veículo, acabou sofrendo atropelamento. Afirmativo, Marconi. As informações que eu colhi aqui para pessoas que estão próximas agora, nesse momento aqui, é que ele estava na calçada e resolveu ir por outro lado, né, atravessar, e foi atingido pelo caminhão. A situação também é que ele aparentemente desistiu de atravessar a rua e não teve tempo para voltar. O motorista do caminhão está no local, presta todas as informações necessárias ao pessoal do CERT-GBM. É um trabalhador. Esse jovem também é um trabalhador, é um morador aqui do Califórnia. Ambos são, né, moradores do Califórnia. Raul Matsuyama, Pedro do Califórnia, pergunta se você viu alguma placa de sinalização, como é que está a situação nessa via pública. Bom, Pedro, a verdade é que em diferentes pontos da cidade, essa questão das sinalizações, elas demonstram estar ainda muito aquém da necessidade das pessoas aqui da cidade de Nova Friburgo e daqueles que vêm à cidade de Nova Friburgo por diferentes motivos em diferentes momentos. Existem algumas placas, sim, mais próximas a esse sinistro, a esse acidente. Existem muitos pontos comerciais, muitas residências. Então aí existe também a questão da calçada, que não está em uma condição favorável para se caminhar. Na verdade, a calçada nem existe, né, telespectador? O que nós temos é um chão batido e isso sim acaba contribuindo para acidentes acontecerem, como é o caso desse acidente envolvendo esse jovem e o motorista do caminhão. Telespectador, acompanha o Corpo de Bombeiros realizando os primeiros socorros. Nós temos muitos populares no local, amigos naturalmente, parentes, preocupados com a situação do jovem. E a gente tem pelas imagens do nosso Raul Matsuyama, nós observamos que temos diversas crianças no local, naturalmente é um local muito movimentado. Por isso a gente pede toda a atenção dos pais, das mães. A gente sabe que é difícil manter a criança em casa, muitas das vezes não se tem um quintal apropriado, a criança quer ir para a rua brincar.
mas é sempre bom dar uma orientação, buscar uma praça, um local mais seguro, a fim de que a criança possa extravasar a sua energia e evitar que se arrisque nas vias públicas. É, realmente, Marconi, precisamos aí de espaços para essas crianças se divertirem, né? Uma área de lazer segura. O Califórnia sofreu muito em 2011. Algumas intervenções estão acontecendo, mas aí em passos lentos, isso preocupa toda a população. Mas o fato é que nesse momento, esse jovem que se descuidou foi atingido por um caminhão no momento que estava transitando na via. E embora esteja lúcido, Marconi, ele vai ser levado ao Raul Sertão porque sofreu alguns cortes, em especial em sua cabeça. O espectador vai então observando o trabalho do Corpo de Bombeiros. Populares também ajudam no deslocamento do jovem até o interior da ambulância, e agora ele será levado até o hospital Raul Sertã. Raul Maxuyama, você sabe informar se há algum parente do jovem no local? Afirmativo, Marconi. Um irmão do jovem, da vítima do atropelamento, está aqui, já conversou com os profissionais do Corpo de Bombeiros, passou dados, né, para os profissionais da saúde, né, em especial a capitã Tereza. Porque em situações como essa é bom saber, né, Marconi, se existe algum problema, alguma intolerância a algum medicamento, ou se o mesmo, né, se a vítima já está fazendo uso de algum medicamento, para que não haja nenhum comprometimento, né, da situação da vítima. A ambulância continua parada no local, realizando os primeiros socorros, e já estará se deslocando até o hospital Raul Sertã. E essa via, a gente percebe, Raul, mesmo à noite, bem movimentada. São muitas residências, né, Marconi? O bairro Califórnia é um bairro tradicional aqui da cidade de Nova Friburgo. E é verdade que sofreu bastante, muitas pessoas tiveram que abandonar o bairro buscando, né, áreas mais seguras, porque essas pessoas foram aí atingidas na tragédia de 2011. Existe um rio que corta o bairro Califórnia e deságua no rio Bengalas. Mas é um bairro, sim, de muitas residências, de muitos pontos comerciais. Essas pessoas continuam a acreditar na cidade de Nova Friburgo e continuam a trabalhar em prol da sua família e também em prol da cidade como um todo. Agora já temos imagens do hospital Raul Sertã. Nosso Raul Maxuyama vai finalizar com as informações, inclusive as condições de saúde, aparentemente, do que ele pôde colher no local referente ao jovem. Mas antes, Raul Maxuyama, a Patrícia, também do Califórnia, pergunta como é que está o motorista do veículo, se prestou socorro, se permaneceu no local. Bom, Patrícia, ele permanece no local, ficou bastante surpreso com a situação, preocupado também com o jovem, né? O veículo que ele dirige é um veículo de grande porte, é um veículo pesado. Então existe sim essa preocupação do motorista, que permanece no local e também irá ao hospital para acompanhar o desenrolar, né, do atendimento desse jovem. Nós sabemos também que é necessário que os profissionais do Hospital Raul Sertã façam aquelas radiografias. Nesse caso, o jovem sofreu um impacto forte em sua cabeça, então é necessário que se façam aquelas radiografias. E nós sabemos que os profissionais do Raul Sertã sempre buscam fazer o seu melhor, como profissionais e como seres humanos, né, Marconi? E ele, nesse momento, está sendo entregue aqui no setor de emergência do Hospital Raul Sertã. Está acordado e reclama de muitas dores e perdeu uma certa quantidade de sangue no momento do acidente lá no Califórnia, Marconi. O espectador então acompanhou essa matéria pela Nova TV. A gente torce que ele possa se recuperar o mais breve possível, retornar à sua vida normal de trabalho. A gente finaliza a matéria lembrando ao telespectador que o nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701. E o nosso portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre que Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.